A Sabrina Aguiar, ela volta ao vivo aqui na tela do Balanço Geral. Não só ela, Drica Evarini também faz participação agora nesse giro juntas. Mas primeiro, então, Sabrina, desvenda esse mistério para a gente. O governo já bateu o martelo? Pois é, eu lembro que há algumas semanas o governador Carlos Moisés esteve aqui na região e tinha dito, né, falado a expectativa para que no mês de novembro, quem sabe, a gente pudesse ter esse decreto tirando a obrigatoriedade das máscaras no ar, ao ar livre. Nessa última vinda, então, ontem, aqui na região também, em Jaraguá do Sul, na primeira coletiva em que ele deu, claro que esse foi um dos questionamentos feitos. O que o governador falou dessa vez, então? Existe sim um decreto, ele está pronto, mas depende de um fator. O governo do estado só vai sancionar, só vai divulgar esse decreto, tornar válido, depois que o governo federal revogar o mesmo decreto, que trata do mesmo teor da obrigatoriedade da máscara ao ar livre, via governo federal. Então, primeiro esfera federal, aí depois o governo catarinense e o governador Carlos Moisés disse que então deve anunciar e deve colocar em prática esse decreto que, segundo ele, já está pronto na Secretaria de Estado da Saúde, conforme reunião, inclusive, com o Conselho, né, todas as equipes que atuam nesse combate à pandemia. Sobre a terceira dose, que a gente acabou até de acompanhar aí na reportagem, a gente questionou também aqui o município, né, porque tem muitas pessoas já, inclusive, achando que já deu o prazo, ou de 2 ou de 5 meses, e que, portanto, já poderiam ir até a uma central, né, tomar a dose, a terceira. A indicação é que neste momento se aguarde, porque foi feito o anúncio da necessidade da terceira dose, mas ainda não foi feita a distribuição dessas vacinas. E assim que o município tiver qualquer informação pelo governo do estado, aí serão divulgadas como serão feitas as aplicações dessa terceira dose na população adulta com mais de 18 anos aqui em Joinville. O que a Secretaria Municipal de Saúde deixou também bem claro é que serão colocadas em práticas as orientações que o governo do estado passar aos municípios. Neste momento, portanto, é aguardar e acompanhar, né, sempre aqui com a gente, assim que tivermos qualquer notícia, informação, a gente atualiza. Outro detalhe, e eu diria até polêmico, tal do passaporte da vacinação. Algumas cidades, não só no país, mas aqui em Santa Catarina, Florianópolis é um exemplo, né? Já colocou em prática o passaporte da vacinação. E esse foi um assunto também questionado ao governador Carlos Moisés, viu? Ele falou nessa coletiva, a gente tem até um trecho para acompanhar agora dessa fala do governador. Particularmente, eu não sou adepto, né? Não entendo que a gente deva aderir a um movimento desse tipo. A gente acredita na boa-fé do empreendedor, acredita na boa-fé daqueles que dirigem órgãos, dirigem comércios, instituições, empresas de promoção de eventos. E as regras estão postas desde sempre, nós trabalhamos há muito tempo na pandemia. E é nessa pegada que nós vamos continuar, né, estabelecendo regras, acreditando que as pessoas cumprem as regras, porque essa doença, ela é uma doença que não precisa do cabresto do poder público, é uma doença da sociedade. Se a sociedade não entender, não compreender que ela não é uma doença do indivíduo, mas é uma doença do grupo, nós não vamos ter sucesso. E é isso que a gente teve de sucesso em Santa Catarina, as pessoas entendendo que cada um deve fazer a sua parte. E é isso também, né, que a gente pode remeter ao sucesso, essa consciência aqui em Joinville, quando a gente fala da taxa de imunização, as pessoas indo procurar a vacina aqui também na cidade de Joinville. Esse passaporte da vacinação nunca foi também uma confirmação ou qualquer anúncio positivo de que aqui em Joinville ele aconteceria. Dá para dizer então que o pensamento do prefeito Adriano Silva é mais ou menos o do governador Carlos Moisés. Bom, é aguardar, portanto, se esse decreto pode acontecer ou não, dependendo da situação do governo federal.